Bom dia, meus amigos! Hoje eu vou te ensinar você conservar sua massa. O que adianta você fazer massas e não conservar a massa? O que adianta isso? É mesmo que nada. Como que você vai crescer sem saber conservar a massa? Você coloca a massa no mercado num dia, no outro dia você tem que tirar, porque com 3 dias já ela mofa, né? Então, é um segredo que ninguém conta. Todo mundo conta tudo, mas o pulo do gato ninguém conta. E eu vou contar, vou desvendar isso para vocês. Vocês têm que colocar o conservante na massa, não adianta mentira, não adianta nada. Aqui eu falo a verdade. Aquele que fala que não coloca conservante é mentiroso. A não ser que ele vai consumir no mesmo dia ou 3 dias. No máximo 3 dias. Porque massa nenhuma aguenta uma semana, 15 dias, um mês. Massa nenhuma não aguenta um mês sem conservante. E outra coisa, o conservante não faz mal. O conservante é de frutas cítricas, é feita de limão, né? Então, é um segredo. Esse é o pulo do gato que ninguém ensina a ninguém. Mas eu estou aqui para falar a verdade, eu não estou aqui para esconder nada. Eu quero passar para vocês que que adianta você fazer uma tonelada de massa e perder tudo, né? Uma tonelada de bolo e perder tudo. Então não adianta nada. Isso não vai te levar em lugar nenhum. Então, eu estou aqui com a masseira com 5 kg de massas. Vocês acham que a pessoa vai consumir 5 kg de massa num dia? Não vai. Isso aqui vai durar meses. Um mês, pelo menos um mês, para a pessoa consumir 5 kg de massa. Então, você tem que colocar um pouquinho de conservante. Esse é o pulo do gato que ninguém conta, todo mundo esconde, né? Porque se eu te contar o conservante, você cresce, você vai ser o maior empresário, porque massa dá renda, massa dá lucro. Mas você tem que conservar ela para poder se vender. Porque senão você tem que deixar lá a massa no supermercado, no outro dia você tem que passar tirando para trás. Porque com 3 dias ela está mofada. Quem vai comprar massa mofada? Ninguém. Vocês acham que na carne não tem conservante? No frango não tem conservante? Toda mercadoria que vai para o mercado tem conservante. Não tem como. Porque isso vem de caminhão em caminhão, vem rodando o mundo. E entra no supermercado, se não tiver conservante, já era. Chega tudo perdida. Então, o segredo é o conservante, gente. Vocês acham que fabricar massa é fácil? É fácil. Mas o segredo é conservar ela, né? Então, eu tô passando esse segredo para vocês saberem como que vocês têm que conservar a massa e aonde você vai comprar isso, o nome desse conservante. Tem conservante para carne, conservante para massas, conservante para doce, né? Tem tudo isso aí, gente. Tem esse segredo aí que ninguém conta. Aqui eu tô contando a verdade. Por que que eu tô contando a verdade? Porque eu quero que vocês cresçam junto comigo. Quero que vocês inscrevam no meu canal, compartilhem com seus amigos. Quero que você ative o sininho para você receber todas as notificações do YouTube. E eu quero que nós crescemos junto. Eu não quero crescer sozinho, não. Só eu ficar ganhando dinheiro, não. Quero que vocês cresçam junto comigo, tá bom? Então, por isso que eu estou passando essa experiência de conservante. Eu trabalhei 30 anos sem saber o nome do conservante, dos conservantes. Eu ralei muito para aprender o nome do conservante. Mas vou passar para vocês de graça. Escreva aí no meu canal, dá o joinha, compartilha com seus amigos.
Aquele que tiver interesse do conservante, escreva aí no canal, como se diz, pede que eu te passo o nome do conservante e onde você vai comprar, tá bom? Assiste esse vídeo até o fim que você vai ver muita coisa boa. Agora eu vou fazer uma massa hoje especial, uma massa que quando você vender ela, o pessoal fica louco. Só volta para comer de novo, porque a massa é boa, a massa é especial. Eu já começo com um trigo especial. Você tem que começar tudo especial. Vou mostrar o trigo que eu faço para você ver se você acha na sua cidade. Esse é a farinha de trigo. Eu estou trabalhando com essa farinha de trigo, a Supremo, sabe? Então, essa farinha de trigo é especial, ela já vem enriquecida de tudo que precisa numa farinha. Até o melhorador de farinha ela tem. Ela tem ferro, zinco, manganês, tudo que você precisa aqui já tem. Vitamina A, vitamina B, tem ovos, tem tudo nessa massa. Foi feita até com ovos, já tem ovos nessa massa. Por isso você não precisa colocar ovos, já tem. Né? Já tem tudo quanto é coisas que é enriquecida com essa massa. Então, vê se acha na sua cidade aí, ó. Ela tem moinhos em 4, 5 lugares no país aí, em Santos, em Nordeste, ela tem moinhos em vários lugares, né? Então, ela chama Suprema. Você começa a primeira coisa com a farinha especial. Depois você compra um sal bom, porque esse sal barato é cheio de pedra, ele fura todinha a massa do pastel. Então, você já começa com uma farinha boa, um sal bom. Você começa com uma água boa, filtrada, para não dar bactéria, porque a água se filtrar, ela dá bactéria mais rápido na massa. E você já começa tudo de primeira. Você não faz nada mercadoria ruim, porque não vai dar certo. Você tem que fazer com mercadoria boa, mercadoria apropriada. Ó. Eu dei um pastel já essa mercadoria aqui. Ó. Então, você começa com tudo de bom, você pega óleo de primeira, né? Você pega esse óleo melhor, esse óleo branquinho, porque a farinha é branquinha, né? Você pega tudo de primeira, não tenha dó de investir, não. Investe no seu cliente, porque o seu cliente merece, né? Ele que te dá o retorno, né? Então investe pesado no seu cliente, investe com amor, com carinho, né? Com mercadoria boa. Coloca seu cliente em primeiro lugar, né? Assim na terra, porque em primeiro lugar é Deus, depois você coloca o cliente, tá? Em segundo lugar é o seu cliente, é que te sustenta a sua vida, né? Então eu vou passar para vocês todo o segredo, né, que tem que ter, né? Começa com mercadoria boa, com as ferramentas tudo higienizada, igual as minhas aqui, tudo novinho, higienizado, ó. Tudo areadinha, tudo limpinha, né? Aqui não usa panela enferrujada, não usa nada, aqui tudo é novinho, né? Para ficar tudo higienizado, né? E usa máscara também na hora de fazer a massa. Inclusive, vou colocar a minha agora, minha máscara, porque na hora de fazer massa você tem que ter a máscara, né? Nessa época de pandemia você tem que usar máscara, né? Porque você, só de você ralar, gospe muito assim, sai saliva da boca da gente. Então você tem que usar máscara para fazer massa, tá bom? Então vamos lá. Eu já coloquei aqui 5 kg de farinha aqui na macieira, né? Já coloquei os 5 kg lá dessa aqui, eu coloquei aqui já, ó, na macieira, né? Agora eu vou colocar os produtos. Vou colocar um litro e 600 de água, água limpinha, filtrada, 1,6 kg de água, ó. 1,6 kg de água, 400 ml de óleo e mais 200 ml de cachaça. Tá tudo junto aqui já, ó. Já tá tudo junto, já coloquei tudo junto, ó, né? Já tá tudo junto, a cachaça junto com o óleo já, ó, já coloquei tudo junto, ó. Agora eu coloco o sal, né? Coloco o sal. Você já coloca o sal e o conservante, tudo junto. Que é para conservar a sua massa, para você poder vender e colocar no mercado, para você crescer. Como que você vai crescer sem
sem ter um conservante, precisa garantir a massa para a pessoa. A pessoa fala, quantos dias essa massa aguenta? É, não sei não, 2 dias, 3 dias. Uai, quem que vai pegar a massa com 3 dias? No segundo dia você tem que passar para trocar a massa já. E pegar aquela massa, jogar fora e fazer outra. Aí você quebra, a sua firma abre falência. Se você não tiver o conservante, eu dou um conselho para você não nem começar a mexer com massa. Porque a massa sem conservante não funciona. Ser um antimofo para matar as bactérias não funciona, tá bom? É, conservante não faz mal, conservante conserva a mercadoria para ficar especial, para a pessoa comer uma mercadoria especial, uma mercadoria boa, com garantia que não tem bactéria, né? Então tá aqui, ó, o sal e o conservante tudo junto. Já vou jogar aqui, ó, o sal e o conservante. Então o que que vai, ó? A farinha de trigo, a água, o óleo, a cachaça, o sal e o conservante. O conservante é número 1, sabe? Conservante é essencial. Você vai montar uma fábrica, já procura conservante, porque não, você não tem como fazer massa sem conservante. Isso aí é experiência de amigo, porque vocês são meu amigo e eu sou amigo de vocês. Isso é experiência de 33 anos que eu já tenho, sabe? Estou passando para vocês porque vocês merecem o que é bom. Vocês merecem crescer. Vocês merecem crescer, né? Aquele que tiver interesse, entra no meu canal, procura que eu vou mandar o nome do conservante e aonde ele vai comprar, tá bom? Fica todo com Deus e vamos gravando, vamos correndo atrás aí, tá bom? Fica com Deus. Deus abençoe todos vocês e a família de vocês também. Porque a família é o alicerce da vida, tá bom? Fique com Deus aí.